Flamengo. Olá, meus amigos que torcem pro Mengão. Amigos do aterro do Flamengo, amigos do futebol de domingo, do Marista, do Campeonato dos Pais, se tiver algum flamenguista. Amigos que acompanham meu trabalho, convido vocês para um evento especial no dia do aniversário de 33 anos do Campeonato Mundial de Clubes conquistado pelo nosso querido Clube de Regatas do Flamengo. São 33 anos, idade de Cristo. E dia 13 de dezembro de 2014, vamos celebrar essa data. Dia 13 de dezembro de 2014, a partir de 7 horas e 40 minutos da manhã, na rua São Januário, 201, em São Cristóvão. Futebol rola de 8 às 9 e meia da manhã. E durante a manhã inteira e o começo da tarde rola um churrasco para te celebrar essa data histórica. 33 anos de título mundial. O nosso Flamengo merece ser reverenciado, merece ser lembrado por tudo o que conquistou em quase 120 anos de existência. Posso contar com vocês? Galera que torce pro Mengão, galera da pelada do Caiçaras, do Tijuca Country, o pessoal do Aterro que quiser participar, os amigos do futebol do Colégio Marista, os ex-alunos do Marista, do Campeonato dos Pais, estão convidados. Dia 13 de dezembro, Rua São Januário, 201, em São Cristóvão. O Flamengo vai fazer bonito, eu tenho certeza que vamos conseguir fazer esse evento sair do papel, o projeto vai sair do papel e vamos comemorar os 33 anos do Campeonato Mundial de Clubes conquistado pelo Flamengo, pela geração do Zico, do Nunes e de tantos outros que honraram a camisa do Flamengo, certo? Muito obrigado a todos pela moral, pela audiência, estamos juntos e contamos com a moral de vocês, ok? Muito obrigado a todos pela audiência, pelos vídeos no YouTube. Fiquem com Deus, felicidades. E contamos com você, torcedor do Mengão, nesse evento especial dos 33 anos do título mundial de 80. Muito obrigado, felicidades e até a próxima. E mandando um abraço para todos os amigos que torcem para o Mengão, certo? Saudações rubro-negras, fiquem com Deus, felicidades e voltamos em breve com mais vídeos especiais. Muito obrigado, felicidades, até a próxima. Tamo juntos aí, grande abraço a todos. Isso aí. Flamengo é o melhor, muito obrigado.